boy over here. I am what I ride in together. Vão passando, e vão passando, e vão passando. Um caminhão bem grande tá chegando, tá demorando, tá demorando. Viagem trilili, viagem trilili. Parar no posto pra fazer xixi. E muita gasolina colocando, e vai enchendo, vamos pagando. Muitos quebra-molas vou passando, e acelerando. Viagem trololô, viagem trololô, socorro, ai meu Deus, mas que calor. E a chuva lá no céu vai se formando, e o para-brisa vai se molhando. E assim nosso destino vai chegando, e vai chegando. E vai chegando. Viagem trululu, viagem trululu, viagem demorada pra chuchu. Never mind. I still don't know what's happened to Princess Luna and Princess Celestia. So what'd you find out?